Patricinhas, como estão? Estamos aqui para o último vídeo de Mr. Hop. Se eu conseguir, né? Porque, bom, no vídeo de hoje eu vou pegar o último, os dois últimos, no caso, achievements do jogo. O primeiro é I Ain't Scared, que é ativar todos os brinquedos. Eu expliquei no vídeo passado que tem um truque para você pegar esse achievement, porque, assim, no primeiro momento do jogo, quando você começa a jogar e o Mr. Hop começa a te perseguir, tem um momento que você tem que sair da casa e você vai para a porta de saída. Quando você pega nessa porta, gera um novo evento no jogo e o jogo muda. A partir daí, você não pode mais pegar esse achievement. Você tem que pegar antes de mexer na porta. É o que eu tinha feito de errado. O segundo, que é Run Baby, Ruby Run, no caso, Mestre da Fuga, eu acho que deve ser o primeiro final. Eu peguei o final incendiária. Agora só esses dois pra gente terminar. Bora pegar um pouco de carreira? Ai, ai, não, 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 não. Consegui! Tu pensa que ganha na mecânica do jogo, coelho? Deixa ele ir lá pro outro lado, que aí a gente vai. Lá pro outro. Peguei! I Ain't Scared! Ative todos os brinquedos! Tá bom, gente, já voltei aqui. Ah, já derrotei o Mr. Hop, deu. Demorou um pouco? Eu tenho a impressão que quando eu tô gravando ele vai bem mais devagar. Será que é por causa do gravador? Provavelmente. Tá, enfim, como esse não é o final da incendiária, então não tem como eu interagir. Até tem como eu interagir com isso aqui, mas eu não tenho fósforo. Mesmo se eu tivesse, eu acho que não dá pra eu queimar, dava? Teoricamente, é pra você pegar o um negócio lá. Eu não testei, talvez eu teste depois. Eu vou testar, ver se dá pra você queimar esse negócio só com o fósforo e mostrar e deixar na descrição. Mas bora lá. Eu aumentei um pouquinho o volume também. Oi! Ai, velho, isso é muito estranho. Nossa, já começou daqui. Nossa, vai que esquisito! Ah, o jogo bugou, meu pai! Au! Nossa, que ataque epilético! Ah! Véi, que é isso? Véi, isso. Eu acho que eu buguei o jogo. Véi, que injusto! Isso é muito injusto. Ah, eu tenho que atirar enquanto eu pulo. Tá, eu já tenho que pelo menos mostrar o final normal pra vocês. Véi, isso é muita injustiça, não. Sério? Tá, vamos tentar de novo. Isso é muito injusto. Tá quase lá. Polícia, para onde estiver. Ó, consegui pegar. Final, mestre da fuga. Consegui pegar o final lá que faltava para nossa última conquista. Bora, no caso sim. Eu fiquei meio surpresa porque eu não esperava que fosse começar diretamente na parte da fuga. Tipo, foi do nada, porque quando você pega, acho que é porque eu peguei o final incendiária primeiro. Então não conta, mas eu acho que deve ter mudado isso, né, talvez. Eu não lembro, eu lembro que antes, quando você pega o final, você vai para a porta de saída, você abre a porta, teoricamente você tem que sair, e
E você escuta assim: Ruby, venha dar um. Você escuta não, você lê a legenda dizendo: Ruby, come and big a Nana. Não, and give a Nana a big kiss. Vem e dê a vovozinha, a Nana, um beijão. Aí você fica assim: peraí, onde é que ela tá? Aí você vai, como no vídeo passado, você encontra ela ali, parada. Aí esse Mr. Hop aparece e começa a te perseguir. Eu fiquei chocada porque, tipo, eu não esperava isso. Eu não esperava que ele fosse aparecer assim do nada. Mas bom, esse é o segundo final e com isso a gente termina a nossa série de Mr. Hop's Playhouse. Tá, conquista. Nossa, a porta abriu aqui de da. Nossa, eita, o que é isso? Tem um botãozinho. Quê? Oxe, que é isso? Ah, pra que que serve esse negócio? Ah, não entendi. Eu ganhei algum prêmio? Tá, bora lá. Eu peguei todos eles. Noisy Maker, ativar 10 brinquedos. A Ant Scared, ativar todos os brinquedos. Como eu disse, tem um truque. Você só pode pegar esse achievement antes de você abrir a porta. Se você for pra porta lá que fica do lado da cozinha e abrir, aí você começa a tentar procurar as fitas e tal. Então não dá certo. Burn Baby Burn, incendiário, é o primeiro final. Run Ruby Run, é esse final aqui, mestre da fuga. Back to Bed é quando você volta pra cama. Assim que o jogo começa, o Mr. Hop começa a perseguir, você ganha um final. O Will Flow 2, Encontro o Segredo, é um easter egg do Pennywise, onde você tem que clicar naquele palhacinho lá perto da cozinha 8 vezes, e aí então vai abrir uma passagem para você entrar. Mas você só pode entrar antes de pegar a fita. The Watching, quando você pegar a terceira fita, você vai lá no porão e na parede vai estar uma porta que vai dar numa sala cheia de olhos. Hug Guts, quando você for pegar a segunda fita, a terceira. Quando você for pegar a segunda, a terceira fita que fica naquela porta perto da cozinha, ao invés de você pegar a fita, você vai um pouco pro lado da parede e encontra um bonequinho para fazer um barulho. What Bite, você coloca a senha 1987 no cofre para você abrir do quarto dos pais da Ruby e aparece um easter egg que é uma cartola flutuante, que acho que é uma referência do Gold de Five Nights at Freddy's. Collector, que encontra todas as fitas. Você precisa conseguir isso para terminar um jogo, então é normal. Who's That? Quando você ouvir a ligação telefônica, você vai pro quarto da Ruby, vai aparecer um negócio na janela. E Is Right, Whitey is on the wall, escrito na parede, que é quando você pegar a quinta fita, do lado vai estar da parede lá, da árvore de Natal, vai estar escrito uma mensagem. Eu não sei o que que é esse coelho aqui. Eu realmente não sei o que que é esse coelho. Alguém sabe para que que serve esse coelho? Acontece alguma coisa? Não, aperta aqui, tem esse coelho. É pra dizer que eu consegui tudo, é? Tá bom, obrigada, tá. Bora dar uma olhada aqui só as línguas, tá. No caso, esse jogo não funciona assim. Por exemplo, aqui, eu cheguei na última, eu não consigo avançar. Eu tenho que voltar tudo pra poder ver de novo. Nesse jogo funciona assim, tá. As línguas, tem inglês, obviamente. No caso, acho que esse daqui, não deu certeza se é inglês britânico. A voz do cara que grava o jogo, tal, eu acho que é britânica. Francês. German, não sei se é germano. Existe germano? Não sei. Italiano. Espanhol, português, nosso velho, bom e velho português brasileiro, russo, japonês, coreano, chinês e Polish. Eu acho que esse daqui, Polish, sei lá o que, acho que esse é o inglês britânico. Tá, deixa eu testar. Acho que se não me engano, esse é o inglês, alguma coisa assim. Desculpa. Ah, não, eu coloquei para continuar, novo jogo, pera, desculpa. Ah, desculpa, falha minha. Bora voltar pro bom e velho português. Não tem português de Portugal. Verdade, mas tudo bem. Tá, então, gente, esse foi a gameplay, o último episódio de Mr. Hop's Playhouse. Eu já consegui todas as conquistas, já consegui os dois finais, e realmente não faltou nada. Eu olhei praticamente tudo. Eu vou dar uma olhadinha depois, pra ver se eu consigo. Se eu pegar os fósforos, será que dá pra pegar os fósforos sozinha? Será que dá pra eu fazer o final incendiário sem pegar aquele negócio na cozinha? Não sei, eu vou testar e se acontecer alguma coisa eu boto na descrição pra vocês, contando como é que foi. Esse jogo ele é gratuito, tá na Play Store, você pode baixar gratuitamente. E ele também, o criador do jogo tem um Patreon, então se você quiser apoiar ele financeiramente, tem o Patreon. E ele também tem um site que é Itatio alguma coisa, que é onde você pode baixar os jogos pra computador. Tem o Mr. Hop's Playhouse e tem o Code Call. Eles vão fazer também, ele vai fazer Mr. Hop's Playhouse 2 no ano que vem. Se não me engano, tá previsto pra abril de 2021. Não tá tão longe assim, né? Alguns meses. Inclusive, o Code Call, que é o jogo que ele lançou, assim que ele lançou o Code Call, já teve uma versão mobile, versão para Android lá na Play Store. Então é bem possível que no ano que vem, talvez, o Mr. Hop's Playhouse 2
Talvez ele não demore muito pra ter Android, então eu possa jogar junto com vocês, assim, de primeira, sabe? Sem ter visto nada antes. Seria bem legal. Então, nesse site, você pode baixar os jogos pra computador. E tem uma opção, além de você baixar, você pode doar 2 dólares ou mais. Você pode doar, então você pode só baixar. Então, se você quiser apoiar o criador financeiramente, ele merece, tá fazendo um bom trabalho. Fez um joguinho agora, teve essa atualização, esse jogo aqui agora, fiquei muito feliz. Bem a tempo pro Natal. E tô muito feliz em poder jogar ele eu mesma, fazer as coisas por eu mesma. Sem contar, como eu disse, o jogo teve muitas mudanças, então... Algumas mudanças. Então é bem interessante. Eu realmente fico muito feliz, espero que vocês tenham gostado também dessa gameplay. Aguardo que, se Deus quiser, no ano que vem, eu vou estar bem, né? E nós vamos poder jogar Michelle's Playhouse 2. Espero que vocês estejam tudo bem por aí, porque o tempo não tá fácil pra ninguém. Espero que vocês estejam bem de saúde física e mental, emocional, tudo junto. E, bom, se você tiver alguma sugestão, pode deixar, algum jogo. Eu já tenho algumas coisas planejadas pra fazer pro fim de semana. Fim de semana não, pro ano novo. Se eu conseguir, eu vou tentar uma máxima pra conseguir fazer o que eu quero. Conseguir fazer vários vídeos no ano novo pra vocês poderem se... Vários vídeos no ano novo pra vocês poderem se divertir. Desculpa se eu falo muito rápido às vezes, é porque eu fico muito ansiosa. E, bom, é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!